フッてをフッフッ。<laughs> 調子 Quem é Kazuya Mishima, gente? O principal protagonista e o principal antagonista de Tekken 8. Nesse vídeo eu vou explicar para você tudo o que você precisa saber sobre esse personagem muito importante se participou de todos os episódios de Tekken, exceto Tekken 3, que foi o jogo principal do Jin Kazama. Meus caros, minhas caras, sejam bem-vindos aqui ao Drops de Jogos. Meu nome é Pedro Zambarda, sou jornalista, editor-chefe aqui do site. A gente vai fazer uma série de vídeos sobre Tekken 8, o principal lançamento da Bandai Namco neste ano no ramo de luta e que está sendo super bem avaliado. O Kazuya nasceu, ele é filho de Heihachi Mishima, que foi... Aparentemente morto no Tekken 7. E de Kazumi Mishima. A Kazumi Mishima que traz o gene demoníaco ao Kazuya. E ele foi criado justamente na Mishima Zaibatsu, no Japão. A mãe de Kazuya adorava o próprio filho. E ele recebeu o treinamento dele de luta. Do Jinpachi Mishima. Que é o avô do Kazuya. E o pai do Rei O Rei dá um golpe familiar para tomar conta do controle da família. Assassina a mãe do Kazuya. Que não convive bem. Com essa morte. E, e justamente toma controle da família toda. Ele aprisiona também o avô uh, do Kazuya Mishima. O Kazuya é um, é um personagem muito marcante dos primeiros Tekken. Ele é derrotado e derrubado num penhasco pelo Rei Mishima no primeiro jogo. No segundo jogo, ele já tem a entidade demoníaca tomando conta dele. E aí ele tem vários embates com Rei Hashi ao longo de todos os jogos da série, ele também tem uma rivalidade com o Paul Phoenix e, e ele tem um plano depois da destruição da morte de Rei Hashi Mishima de dominar o universo através de uma corporação dele e através do gene demoníaco dele. Esse gene demoníaco é passado pro filho dele que é o Jin Kazama, filho dele com a Jun Kazama que tem uma outra entidade angelical e de purificação. E o jogo, a franquia Tekken, ela se desenvolve é, em torno do torneio King of Iron Fist. Os punhos de ferro, que justamente é, é o próprio Heihachi, o próprio Jin Kazama. É, são todas essas pessoas que, que, que levam adiante esse legado que é criado ali pelo, pela, pela Mishima Zaibatsu. O estilo de luta do Kazuya é muito parecido, gente, com o Karatê. Uh, eu, inclusive, lutei há um tempo atrás. O, existe o estilo Shotokan, que é o estilo mais olímpico a gente vê, principalmente em Jogos Olímpicos, e tem eu tenho um estilo chamado Kyokushin, que é de impacto. O Karatê do Rei e do Kazuya é justamente esse, esse, esse tipo de embate de impacto. Então é muito interessante como isso é desenvolvido. No Tekken 8 o modo história é focado totalmente no Jin Kazama, mas o Kazuya de uma certa forma é o outro protagonista dessa grande saga. E isso é explorado inclusive no passado e nesse ciclo que se repetiu até o momento em que ele supera o próprio pai e atira o, o corpo de Rei Mishima no vulcão. Como eu falei para vocês em outros vídeos, não esquecendo, curtam drops de jogos. Se inscrevam no canal. Vamos ultrapassar 4 mil inscritos, gente. Isso é muito necessário para a gente fazer bem aqui o nosso trabalho. Se você puder virar membro a partir de cinco reais por mês, tem um curso de criação de conteúdo que eu vou ampliar as aulas, mas eu preciso do apoio financeiro de vocês para fazer esse trabalho. Se você não puder ajudar a gente sendo membro, não esquece de curtir o vídeo, compartilhar nas suas redes sociais. Se você estiver gostando do conteúdo mas a questão toda é, é justamente essa gente essa dualidade da entidade demoníaca do poder da questão da coragem também que se desenvolve e o caso ele se transforma realmente num, num monstro como eu falei para vocês nos outros vídeos a gente vai abordar também alguns spoilers do jogo ele busca na verdade é, se apoderar do demônio azazel para ter uma formação é, demoníaca completa quem impede isso? é a entidade Angel e aí tem dois finais do modo história é a entidade Angel que aos poucos vai tomando co conta do corpo do Jin Kazama a entidade Angel que chega através da mãe falecida do Jin que entra nas visões do sonho dele para ele não ceder totalmente à entidade demoníaca e ele fazer uma combinação das duas entidades jogos de luta em si eles não têm histórias muito profundas mas a história do Tekken até que tá muito bem desenvolvida nesse oitavo episódio e é bem interessante como o Kazuya, mesmo sendo o antagonista, ele de uma certa forma também é protagonista dessa história. E se você zera, por exemplo, com a Jun Kazama, é, ela quer na verdade ver uma conciliação entre pai e filho, que é uma coisa que não acontece na lore desse jogo. O Kazuya é um personagem bem simples de se jogar com ele, é, ele possui um soco super poderoso, os chutes dele também pegam mais, mas em termos de chute, o Jin Kazama realmente é muito mais poderoso nesse aspecto. E é bem interessante como ele. Ele tem um visual aí de, de vilão, mas ele tem uma profundidade um pouco maior. Que, por exemplo, coloca o Rei Hashi, que é o pai dele, elimina a mãe dele por conta da questão da entidade demoníaca, mas ao mesmo tempo desperta essa entidade demoníaca no próprio filho, que se volta contra ele. É interessante como o bem e o mal no Tekken eles não são totalmente delimitados e é uma questão que vai se desenvolvendo aí com os dilemas morais que a gente vê no filho do Kazuya ou de Kazama. Teremos um vídeo aqui no nosso canal especificamente para tratar sobre o Jin Kazama, mas esse é um dos principais personagens, se não o personagem principal de toda a franquia Tekken, que está muito bem representado no oitavo episódio da série Tekken, que compete aí com Street Fighter, com Mortal Kombat e com outros grandes jogos. Meus queridos, e minhas queridas, Tekken 8 chegou no dia 26 de janeiro de 2024. É, curtam o jogo, comprem, tá bem interessante. Ainda teremos um review completo no site do Drops de Jogos. Tô só arrumando um tempinho aqui para escrever. Como eu falei para vocês, a gente tem uma meta de três vídeos por dia. Então, a gente vai fazer um vídeo, um vídeo curto e uma live para acompanhar vocês. Quando não der tempo dos três vídeos, a gente vai fazer pelo menos dois de vídeos por dia para vocês ficarem muito bem informados. Meus queridos e minhas queridas, muito obrigado pela presença de todos vocês. Vida longa e próspera, gente. Cuidem-se, cuidem dos seus e até mais. Tchau, tchau.